Fala galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao canal AutenticTech, aqui é o Rodrigo Vaz falando. Em épocas de crise, onde a importação não tem sido uma das melhores opções aí para vocês que estão a fim de trocar de smartphone, a gente vai buscando aí poder apresentar smartphones que já são vendidos diretamente no Brasil, como é o caso desse aparelho que eu vou mostrar para vocês hoje aqui, ó. Samsung Galaxy A71. Já está sendo vendido no Brasil, vou deixar os links todos para vocês aqui na descrição do vídeo. Lembrando que você comprando pelo link que eu vou deixar aí, seja lá qual for a loja, vai estar me ajudando bastante. E lógico também, eu vou deixar o link para você participar da rifa desse smartphone, como eu sempre faço aqui, por um valor aí quase que simbólico para poder ajudar os custos aqui da compra do aparelho. Então se você é novo por aqui, curte tecnologia, não está inscrito no canal ainda, já se inscreva, aproveite, agora é de graça, não custa nada e me ajuda muito, cara. Além de se inscrever, deixa já aquele like também que fortalece demais. E para você que já é inscrito aqui no canal, deixa aquele like também e compartilha bastante o vídeo para que todo mundo possa conhecer também esse smartphone. Vou passar a ficha aqui rapidamente dele. Ele tem 6 GB de memória RAM com 128 de armazenamento, uma bateria de 4.500 mAh com carregamento turbo de 25 watts. Uma tela AMOLED com desbloqueio de digital diretamente na tela de 6.7 polegadas. Um processador Snapdragon 730, que é o concorrente direto aí do MediaTek Helio G90T, porém com uma performance um pouquinho inferior, mas praticamente igual. Quatro câmeras traseiras com sensor principal de 64 megapixels e uma câmera frontal com aquele furinho na tela de 32 megapixels que promete trazer resultados muito bons. Então vamos embora lá, galera. Para você que quer me seguir pelas redes sociais, todos os links vão estar aqui na descrição também. Facebook, Instagram, Twitter, grupo de cupons e promoções no Telegram e no WhatsApp, vai estar tudo aqui embaixo na descrição, beleza? Bora lá então. Unboxing, primeiras impressões e um review inicial do Samsung Galaxy A71. Partiu! Bom galera, temos aqui em mãos a caixinha então do Samsung Galaxy A71, uma caixinha padrão da Samsung, trazendo somente o modelo aqui, já a cor do aparelho também aparecendo, aqui do lado Samsung Galaxy A71 e aqui atrás na lateral da caixinha somente a versão Prime Crush Silver, 128 GB, isso aqui é 6 de RAM com 128 de armazenamento, tá ok? Aqui atrás algumas informações do fabricante e nada mais. Aqui a gente já vê o smartphone, vamos botar ali de lado aqui rapidinho para a gente poder ver o restante da caixinha. Tem essa proteção. Aqui ele traz esse cabo USB tipo C nas duas pontas, você vai espetar um lado aqui no carregador e outro direto no smartphone. Ele traz também um fone de ouvido com conexão 3,5mm, P2. Completinho também, com botãozinho de atender e desligar, volume mais e menos. É um fone básico, mas com a qualidade boa. E agora esse carregador, que é um carregador turbo de 25 watts para empurrar essa bateria que ele tem de 4.500 mAh, tá vendo aqui ó? Super Fast Charging, com a conexão USB tipo C, como eu falei para vocês. Aqui por debaixo da tampa ele traz também o certificado de garantia, a chavinha ejetora e o manual de início rápido. Inclusive ele já mostra pra gente que a gavetinha dele suporta 2 nano SIM cards mais o cartão de memória, tudo junto na mesma gavetinha, não precisa você sacrificar um nano SIM card para usar o cartão de memória, pode usar tudo junto. E o que vem na caixinha é apenas isso. Vamos guardar aqui tudo para a gente poder ver o smartphone. Aqui ele já mostra para a gente que tem uma tela infinita, quatro câmeras traseiras e um carregamento super fast charging. Vamos retirar esse plástico aqui agora para a gente poder ver essa traseira do aparelho. Hein? Bora lá, 1, 2, 3 e... Olha só, rapaz, lindo, hein? Branco aqui, perolado, muito bonito, todo estilosão, as quatro câmeras aqui. Aqui embaixo a gente tem a logo da Samsung e aqui em cima as quatro câmeras com flash. Câmera principal de 64 megapixels, segunda câmera de 12 megapixels ultra wide angle e duas câmeras de 5 megapixels cada uma. Uma para fazer os fundos desfocados nas fotos e a outra para fazer as fotos no formato macro. Aqui nessa lateral a gente só tem a gavetinha, como falei para vocês, dois nano SIM cards mais o cartão de memória, tudo junto. Aqui em cima a gente só tem o microfone redutor de ruídos. Nessa outra lateral aqui, volume mais e menos e botão power. E aqui embaixo a saída de som, o microfone, entrada USB tipo C, carregamento e transferência de dados e entrada P2 3,5mm para fone de ouvido. O efeito que dá aqui, ó, quando bate a luz, fica bonito também, não é aquela coisa muito chamativa, né? Mas é um branco bonito, tá? Como eu falei, um perolado, muito bonito.
Ele tem uma pegada muito boa, tá? O aparelho é fininho, apesar da bateria de 4.500. Ele tem as laterais todas aqui em metal frame e proteção Gorilla Glass na frente e atrás. Aqui a gente já vê a câmera frontal de 32 megapixels, que é um destaque do aparelho, e aqui em cima o alto-falantezinho para chamadas. Ele tem as bordas aqui arredondadas, o vidro naquele padrão 2.5D, dá um design todo diferenciado, muito elegante o aparelho. Vamos ligar ele aqui agora para ver ele funcionando. Tela AMOLED de 6.7 polegadas, processador Snapdragon 730, uma GPU da Adreno 618, vai rodar tudo tranquilamente aí no seu smartphone, qualquer jogo que você queira, emulador, vai funcionar tudo de boa. Versão global, português Brasil, né? Samsung não tem esse estresse. Ele traz também conexão NFC para você fazer pagamentos por proximidade. Agora, duas coisas que eu senti falta aqui nesse aparelho. Ele não veio com nenhuma case e não veio também com película aplicada na tela. Então, a tela vai ficar realmente muito exposta. Eu aconselho você a comprar uma película junto e uma case de proteção também. Vou fazer as configurações todas aqui e já volto em seguida. Bom, galera, temos aqui então já todo configurado o Galaxy A71. E o que já impressiona de cara aqui é a qualidade da tela AMOLED com essas bordas arredondadas. O smartphone fica lindo. Essa tela, essa frontal aqui fica realmente um espetáculo. Ele também tem bordas muito finas, tanto em cima quanto embaixo e nas laterais também. Pode ver que a borda aqui de baixo é bem fininha, tá? Mais fina até do que os concorrentes aí. Realmente o aparelho está muito bonito. Aqui nessa traseira também, como eu já falei, dá todo um efeito dependendo da posição que você tiver, mas na maior parte do tempo ele fica todo branco perolado. Mas se bate uma luz direta aqui, ele dá um reflexo meio holográfico, multicolorido, tipo um arco-íris. Fica bem bonito, tá? Bem diferente. Aqui eu já vou testar para vocês poderem ver o desbloqueio de digital e facial. Primeiro aqui o facial, vamos lá, olhou para mim, já desbloqueia, tá? É instantâneo. Olhou para mim, desbloqueou. Automático, tá? De novo. Olhou para mim, desbloqueou. Agora vamos fazer aqui o desbloqueio por digital direto na tela. É um desbloqueio rápido, ok? Mas aqueles que tem na lateral são mais rápidos. Eu já vi outros também com desbloqueio na tela que são bem mais rápidos, tá? Mas é eficiente também, muito tranquilo de você fazer. Quem já utiliza Samsung sabe que ele tem esse lance aqui da tela Edge, que você configura esse atalho e coloca os aplicativos que você mais utiliza aqui para facilitar o seu dia a dia. Quando a gente abre aqui o menu também, pouquíssimos aplicativos instalados, tá? Só Facebook, Netflix, os aplicativos Google aqui também, que a gente já conhece aí. Aqui é legal que ele tem rádio FM, além da Bixby. A Bixby é aquela assistente de voz da Samsung, né? Que já está falando em português também. E o rádio FM você precisa conectar o fone de ouvido para ele usar o cabo do fone de ouvido como antena. Acessando aqui o menu em configurações sobre o telefone, informações de software, a gente já vê aqui que ele traz a versão da One UI 2.0 com o Android 10 já instalado. E aqui também acessando a pasta aqui de meus arquivos, a gente tem acesso à memória, tá? Ele tem aqui utilizado 25.22 GB dos 128 de armazenamento. Você joga para o lado aqui, ele vai abrir a Bixby Home. E aqui para o outro lado, alguns aplicativos também. Calculadora. Tá bem bonito, cara, o smartphone. Achei ele muito bonito, com a pegada excelente e muito fino. Volto a repetir para vocês. O aparelho tá muito fino, uma pegada muito boa. Bom, vamos abrir aqui o Asphalt 9 para a gente fazer o teste aqui de áudio e de gráfico também, ver se ele vai estar rodando tudo certinho. Aqui nas configurações a gente já pode ver que ele já está configurado como alta qualidade aqui de vídeo, tá? Já está na resolução máxima. Então vamos correr aqui agora para a gente ver o bicho aqui em ação. Aqui a gente já pode ver que o volume está no máximo. E o brilho de tela também, ok? Ele não tem som estéreo, a gente já pode perceber aqui que o som só sai aqui embaixo, tá? Vamos ver como é que é a qualidade de som dele. De cara a gente já percebe que ele não tem nenhum tipo de lag aqui, tá? Tá rodando tudo tranquilo. Nenhum tipo de engasgo também, nada, nada, nada. De boa aqui, tá? Um áudio que eu digo para vocês que é um áudio alto,
um pouco estridente, mas bem alto. Não é um áudio baixo não, tá? E tá aí, roda tranquilo, como eu falei pra vocês, mesmo em resolução máxima aqui, sem nenhum tipo de engasgo, sem nenhum tipo de lag, nada, tá? Tudo certinho. Agora eu vou mostrar para vocês o teste de Antutu que eu realizei aqui no smartphone, vocês poderem ver a performance dele. Tá aí, 266 mil pontos, como eu disse antes, é um pouco menos do que o Helio G90T, que tem batido a média de 290, mas na prática aí, imperceptível, tá? São apenas números que na prática, no dia a dia, você utilizando não vai fazer a menor diferença. Vamos agora aqui abrir o aplicativo de câmeras. Eu já fiz algumas fotos, tá? Eu já vou passar para vocês aí, mas vocês poderem ver agora como é que é o aplicativo de câmeras aqui, tá? Ali em cima ele tem configuração, timer, aqui ele tem o flash também. Aqui você tem as configurações da câmera, tá? Otimização de cena, sugestões de disparo, pressionar o botão da câmera para você selecionar aqui o que você quer que ele faça. Salvar as opções, aqui resolução de vídeo, ele já está na Ultra HD 4K, que é a resolução máxima, tanto na traseira quanto na frontal também, isso é muito bom. Aqui já de cara ele tem o modo de 1x normal, aqui a grande angular de 0.6 e ele não tem aquele zoom óptico, né? Então qualquer zoom que você abra aqui é zoom digital e ele vai até 8x de zoom, zoom máximo dele. Tem a opção aqui do foco dinâmico, que é bem legal. Aqui em vídeo você tem a opção aqui de ativar ou desativar a super estabilização. Eu vou fazer um teste também para vocês verem. E aqui no modo mais a gente tem o modo macro, foto panorâmica, noturna, modo pro, super slow motion, time lapse, que é aquele acelerado, e fotos de comidas também, que muita gente adora tirar foto do prato quando está comendo, né? Mas aqui é somente isso. Então eu vou passar agora as fotos para vocês poderem ver e eu volto em seguida. Aqui filmando câmera traseira, Ultra HD 4K do Samsung Galaxy A71. Vamos ver o foco dele aqui. Legal, bem rápido. E eu não tô com a ultra estabilização ativada, tá? Tô só movimentando com a mão aqui. Vamos ativar agora a ultra estabilização. Agora com a ultra estabilização. Realmente ele abre aqui a wide angle, né? E ele dá essa estabilização aqui. Parece que a imagem fica um pouco gelatinosa, tá vendo? Quando você muda muito rápido, ó, parece que tá gelatinosa, né? Vamos ver a hora que passar pro computador. Mas realmente fica ultra, hiper estável. Fica muito boa a imagem. Aí pega fujão aí na quarentena, hein? Vai tomar multa. Aqui agora com a câmera frontal também, ó. Ultra HD 4K, 32 megapixels. Tá aí uma resolução excelente. Lá o branco estourou todo, né? Lá no fundo. Tiveram que tirar de mim aqui. Olha lá. Aí ele já controla. Agora quando vem pra mim, estoura muito lá o fundo, né? O fundo branco lá atrás. Não fica muito legal não, mas gostei dessa câmera. 32 megapixels, filmando a 4K. Uma resolução excelente, uma qualidade muito boa. E aí, o que vocês acharam do resultado do teste de câmeras do Samsung A71? Deixa aí nos comentários se vocês acharam bom, acharam ruim, acharam que o branco esbranqueceu muito ali na câmera frontal, assim como eu achei na hora de fazer vídeo, ou não, é normal, aceitável, eu achei um pouco exagerado aquele branco ali, né? Mas no geral eu gostei muito, não só do smartphone, como eu falei várias vezes aqui no vídeo já, uma pegada excelente, muito fino o aparelho, bem levinho. Um aparelho lindo, umas bordas muito finas, câmeras muito boas também, inclusive com a frontal de 32, com essa foto que você tem a opção de fazer foto selfie ou uma selfie panorâmica, abrindo um pouco mais a lente.
Isso é muito bom, galera. E foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Todos os links vão estar na descrição do vídeo. Caso você queira comprar o seu já no Brasil, vai estar o link aí de várias lojas para vocês. Você comprando pelo link vai estar me ajudando bastante. E participem da rifa desse smartphone e participem também das minhas redes sociais, beleza? Vai estar tudo aí na descrição. Tamo junto, galera. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço e até a próxima. Valeu. Fui.